Boa tarde a todos. Vamos então retomar a nossa reunião, 13ª reunião por coordenada da diretoria. Solicito o secretário que chama o próximo item da pauta. Então, dando continuidade, informo que os próximos itens são os itens 13 e, na sequência, o item 15. Item 13, processo 48.500, 19.83, 2015, 81. Resultado da audiência pública 65 de 2015, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais sobre a proposta de regulamentação conjunta da ANEEL e da ANA, Agência Nacional de Águas, acerca da aquisição de informações sobre o consumo de energia de unidades consumidoras associadas à irrigação e à aquicultura. Diretor relator, Dr. Reive Barros. Boa tarde. Em 10 de agosto de 2015, por meio da nota técnica 65, a SRD apresentou proposta de regulamentação conjunta entre ANEEL e ANA acerca do fornecimento de informações de unidades consumidoras associadas à atividade de irrigação e aquicultura para a ANA pela distribuidora de energia. Em 3 de novembro de 2015, na 41ª reunião pública ordinária, a diretoria da ANEEL decidiu instaurar a audiência pública realizada por intercâmbio documental pelo período de 4 de novembro de 2015 a 4 de janeiro de 2016, com vistas a obter subsídios sobre a regulamentação conjunta proposta. No âmbito da audiência pública, a 65, foram recebidas 21 contribuições, das quais 6 foram parcialmente aceitas e 15 não foram acatadas. A nota técnica conjunta 016 entre da SRD e da SRE da ANA, de 1º de março de 2016, apresenta em detalhes a análise de todas as contribuições recebidas ao relatório. Procuradoria já se manifestou? Não, né? Não. Procuradoria. Porque antes da abertura de audiência pública, a Procuradoria foi consultada sobre alguns aspectos jurídicos relacionados à proposta, tendo emitido o parecer 579/2015. No qual foi esclarecido que o compartilhamento das informações relacionadas ao consumo e potência de consumidores das áreas de irrigação e aquicultura para a ANA não viola o direito à privacidade dos consumidores envolvidos, sendo dispensável a anuência prévia por parte desses consumidores. Entendeu-se, com base na jurisprudência dos tribunais, que informações cadastrais não se confundem com espécie de dados, não estando sujeita à inviolabilidade de sigilo previsto na Constituição Federal. Ademais, a Procuradoria verificou estar presente o interesse público no compartilhamento das informações, uma vez que a ANA usará as informações recebidas para o exercício pleno de suas atribuições legais, devendo armazená-las de forma segura, sendo vedada a cessão ou divulgação das informações para terceiros. Assim, a Procuradoria reitera o parecer 122/2016, opinando pela juridicidade da proposta, estando a minuta de resolução normativa em condições de ser deliberada pela diretoria. A principal motivação da presente proposta reside na dificuldade da Agência Nacional de Águas, a ANA, o órgão regulador do setor de águas, no monitoramento e controle do cumprimento das regras de restrição ao uso de água pelos agentes econômicos ligados à agricultura irrigada e à aquicultura, notadamente em período de situação hidrológica desfavorável. Tal fato se deve principalmente à grande quantidade e dispersão territorial dos usuários, da ausência de instrumentos de monitoramento dos usos e das insuficiências de recurso humano. Além disso, em razão das atividades de irrigação e aquicultura serem fortemente beneficiadas por subsídios tarifários do consumo de energia elétrica, observa-se um complicador adicional, a regulação do uso de recursos hídricos quando submetido à restrição. E, nesse sentido, conforme destacado pela SRD da ANEEL e pela SRE da ANA, considerando que a maior parcela da carga utilizada nas unidades consumidoras que desenvolvem essas atividades está relacionada ao bombeamento para a captação de água, demonstrando alta correlação entre o consumo de energia elétrica e o uso da água, a criação de uma ferramenta de monitoramento do comportamento dos usuários de recursos hídricos a partir das informações do consumo de energia elétrica tem o potencial de otimizar o processo de verificação do cumprimento das regras de restrição ao uso de águas e a eventual fiscalização
pela ANA de usuários infringentes. Ao mesmo tempo, essa ferramenta reduziria o dispêndio do recurso financeiro e humano necessário custeados por toda a sociedade. Em paralelo, a análise das informações pretendida pela ANA se constituiria uma forma de se avaliar se determinada questão de consumo e perfis de carga sob o novo enfoque, auxiliando a ANEEL e as distribuidoras na garantia de os descontos destinados às atividades de irrigação e aquicultura não sejam concedidos de forma indevida. Para tanto, conforme minuta da resolução disponibilizada na audiência pública 065, propôs-se que a ANA pudesse solicitar diretamente às distribuidoras dados de consumo e informações dos consumidores que exercem atividades de irrigação e aquicultura. Em relação às contribuições recebidas, destacam-se, primeiramente, aquelas que entendem haver na própria proposição a violação do direito fundamental expresso no artigo 5º, parágrafo 12º da Constituição Federal de 1988, por considerar que os dados cadastrados de consumo seriam dados sigilosos. Nesse diapasão, ressalta-se que, mesmo antes de audiência pública, a proposta foi encaminhada à PGE, tendo sido questionados os seguintes pontos: a possibilidade de compartilhamento com a ANA dos dados cadastrais e de consumo de unidades consumidoras de energia elétrica relacionada à atividade de irrigação e aquicultura, a violação ao direito de privacidade do consumidor e a necessidade de anuência ou comunicação prévia ao consumidor acerca da disponibilização dessas informações. A PGE, por meio do parecer 0579, manifestou que informações cadastrais de um consumidor não se confundem com a espécie de dados a que se refere o artigo 5º do inciso 2 da Constituição, que aduz ser inviolável o sigilo de correspondência das comunicações telegráficas, de dados e das comunicações telefônicas, salvo, no último caso, por ordem judicial, nas hipóteses e na forma que a lei estabelecer para fim de investigação criminal ou instrução processual penal. De acordo com a PGE, o sigilo no inciso 12º da Constituição é no interesse da defesa da privacidade, isto é, feito no texto em 12 blocos. A Constituição fala em sigilo da correspondência das comunicações telegráficas, de dados das comunicações telefônicas. Nota-se, para a caracterização dos blocos, que a conjunção E une a correspondência com a telegrafia, segue-se uma vírgula e depois uma conjunção de dados com comunicações telefônicas. Há uma simetria nos dois blocos. Obviamente, o que se regula é comunicação por correspondência e telegrafia, comunicação de dados e telefonia. O que fere a liberdade de omitir pensamento é, pois, entrar na comunicação alheia, fazendo com que o devia ficar entre suspeitos e se comunicam privadamente, passa ilegitimamente ao domínio de um terceiro. Quanto aos dados, o que é protegido é que não se dê a sua comunicação a terceiros alheios à relação no curso do qual eles se ofereceram ao conhecimento pelo titular. Não são os dados, portanto, que são protegidos, submetidos ao sigilo, mas a sua comunicação. Menciona ainda a PGE que informações relativas ao histórico de consumo de energia e de demanda de potência não é algo que possa constranger ou violar a privacidade das unidades consumidoras envolvidas. Logo, tais informações, tais como os dados meramente cadastrais, não estão protegidos pelo sigilo. Contribuição semelhante foi encaminhada pela Eletro, que recomenda restringir as informações solicitadas ao código da unidade consumidora e às coordenadas geográficas. No entanto, com base no exposto anteriormente, a sugestão não foi acatada. Num ponto que merece ser ressaltado, é que a norma, ora proposta, não tem por mérito estabelecer procedimento fiscalizatório e punitivo ante a suposta transgressão do consumidor às regras de restrição ao uso da água ou autorização indevida do desconto no consumo de energia elétrica. Para isso,